acordes da música são Lá sustenido menor e com sétima. Pode fazer aqui. Ou então aqui. São só esses dois acordes. Ritmo para baixo, para baixo. Alterna. Paleta, desço. Paleta, desço. A música toda é assim. Solo, introdução, fica... Olha só. De novo. 6, 8, 6 lá embaixo. Bate mais uma, mais uma. Agora vai bater duas rápidas. Em cima e 8. Mais direto, olha só. Primeira parte do solo, olha só, 5 vezes aqui, vai lá na 6, 5, 3, 3, arrasta para 5, de novo, 1, 2, 3, 4, 5, então ficou? Próxima parte, 5 vezes de novo, 1, 2, 3, 4, 5, de novo, 1, 2, 3, 4, 5, então ficou? Repete a parte anterior, próxima parte, aqui, são 8 vezes, aqui na 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fez o ligado e voltou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, olha só. Próxima parte, puxou, bateu mais duas, ligado, mais duas, ligado. Agora são 4. 1, 2, 3, 4. Ligato. 2. Ligato. 4. Ligato de novo. Mais 2 e ligato. Mais direto, olha só. Mais direto. Próxima parte. De novo. Então ficou? Próxima parte. Próxima parte. De novo. Próxima parte. 4 vezes agora na 8. De novo. Volta e faz a parte anterior. Próxima parte. Bateu 3 vezes. Agora aqui na 5 vai bater 5 vezes. De novo. 1, 2, 3, 4, 5.
sua parte. 3 vezes. 2 vezes na 6. De novo. Majé. Aí repete essas duas últimas partes.